Você sabia que o nosso universo provavelmente é plano? Isso mesmo! Nesse vídeo eu vou contar pra vocês o que a gente sabe sobre o formato do universo e como que nós sabemos isso. Então bora lá! Bem-vindos ao canal Dois Físicos e um Vetor. Eu sou um físico. E eu sou outro. E esse aqui é o Vetor. E galera, hoje eu vou falar sobre um assunto que gera muita dúvida nas pessoas. Então já deixa seu like, que isso ajuda muita gente. Também não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho das notificações pra você não perder nenhum dos nossos vídeos. A gente sempre tá postando vídeos desses temas aí, então se inscreve aqui embaixo que vocês vão adorar nosso canal. Provavelmente você deve ter ficado com muita dúvida no começo do vídeo quando eu disse que o universo é plano. Você deve ter pensado, ué, como assim o universo é plano? Se eu sou 3D, eu consigo ver as coisas em 3 dimensões, tudo em 3 dimensões, como assim o universo é plano? Bom, primeiramente que quando nós falamos em universo plano não quer dizer que o universo fique em 2 dimensões, que todas as galáxias se distribuem num plano. Não, não quer dizer isso. Existem 3 formatos possíveis para o universo ter. O universo pode ser aberto, pode ser fechado e pode ser plano. Mas para saber qual que é o formato do universo, isso diz respeito à curvatura do espaço-tempo. E como que a gente sabe como que é a curvatura, né, que o espaço-tempo tem? Bom, vamos pegar o seguinte exemplo. Se a gente, por exemplo, pegar 2 partículas e lançar elas paralelamente, se você pegar um universo em que a curvatura do espaço-tempo é zero, ou seja, um universo que é plano, essas retas paralelas, que são as trajetórias dessas partículas, nunca vão se encontrar. Elas sempre vão continuar sendo paralelas. Se o universo for fechado, elas vão, em algum momento, se convergir e se encontrar. Se o universo for um universo aberto, elas vão se divergir e nunca vão se encontrar. E é basicamente essa que é a interpretação que a gente usa para saber qual que é o formato do universo. No universo plano, se você pegar um triângulo, a soma dos ângulos internos desse triângulo sempre vai ser 180 graus, né? É como na geometria euclidiana. Nesses outros formatos possíveis, de aberto e fechado, a geometria já não é euclidiana. Por exemplo, no universo fechado, a soma dos ângulos internos de um triângulo é maior do que 180 graus. E no universo aberto, a soma dos ângulos internos de um triângulo é menor do que 180 graus. E o legal é que o Teorema de Pitágoras funciona apenas para o universo plano, apenas para um universo onde a soma dos ângulos de um triângulo é 180 graus. Bom, agora que vocês entenderam o conceito, né, do que seria um universo plano, do que seria um universo fechado e um universo aberto, o nosso universo se encaixa onde aí? Nós não sabemos ao certo qual que é o formato do universo global, porque nós ainda não encontramos qual que é o limite do universo. Agora, nós sabemos qual que é o formato do universo observável, o universo que a gente consegue ver com os telescópios. Existem algumas galáxias que nós não conseguimos ver mais porque o universo ele está expandindo a velocidade maior do que a da luz. Aí talvez você fale, ah, mas no vídeo que você fez falando sobre o tempo e o espaço, você disse que a velocidade da luz ela é a mesma para todos os referentes. Não tem como passar ela. Como que o universo está se expandindo mais rápido do que a luz? Bom, isso é um pouco complicado porque é o próprio espaço-tempo que está se expandindo mais rápido do que a luz. Dá para fazer um vídeo só comentando disso, explicando por que isso acontece. E as principais evidências que nós temos hoje do universo observável diz que a curvatura do universo é nula, ou seja, que o universo é plano. Mas bom, por que que o universo é plano? Porque assim, existem tantos números possíveis da curvatura do universo existir. Por que que tem que ser justamente zero? O que que será que acontece? Esse problema é conhecido como o problema da planicidade. Porque assim, para o universo ser plano, o universo teve que ter características muito certinhas quando ele estava começando a surgir. Na época que a gente descobriu, né, essas evidências, os cientistas ficaram meio loucos, porque quando tem uma coisa muito, muito certinha, a gente fica meio desconfiado. Mas sim, hoje nós temos uma explicação para isso, e a explicação seria a teoria da inflação do universo. Aparentemente, quando o universo era novo, aconteceu uma coisa incrível que meio que a velocidade que começou a se expandir se tornou uma velocidade ridiculamente grande. Como o universo cresceu assim muito rápido e do nada, isso meio que esticou o tecido do espaço-tempo e deixou ele plano, como nós vemos no universo observável. O que acontece é que essa inflação, esse crescimento muito repentino do universo, gera um efeito aparente para nós, que nós pensamos que o universo ele realmente é plano. Pelo menos o universo observável nós sabemos que ele é plano. E é por isso que nós ainda não sabemos qual que é o formato global do universo. Porque, por exemplo, pra gente, pode ser que o universo seja tão grande, pode ser que seja fechado ou aberto, mas que pelo menos o observável fique muito, muito aproximadamente plano. Da mesma forma que, por exemplo, se nós estamos em cima de uma rua, nós estamos vendo que a rua é reta, nós não podemos afirmar que a Terra toda é plana só porque a rua é reta. É um efeito aparente pra gente, assim, dá a percepção que ela é plana, mas se você pegar um formato global, ela é uma esfera. Da mesma forma, se você pegar uma formiguinha numa bola de basquete, assim, e a formiguinha, aparentemente pra ela, aquela bola vai ser plana, mas a gente consegue ver uma perspectiva bem maior.
maior pra gente, a gente consegue ver que a bola é uma esfera. Da mesma forma, isso pode acontecer com o formato do universo global. Como nós sabemos, né, que o universo observável é plano, a gente ainda não pode afirmar com certeza se o universo global, o universo total, assim, se ele é ou uma esfera, né, se ele é ou fechado, ou ele é aberto, né, no formato de cela. Só que assim, por mais que a gente não saiba qual que é o formato do universo globalmente, localmente nós sabemos. Por exemplo, a gente sabe que o Sol deforma o espaço-tempo. A gente sabe que a Terra deforma o espaço-tempo. A gente sabe que um buraco negro deforma o espaço-tempo de uma forma ridiculamente grande. Você que tá aí me assistindo, você tá deformando o espaço-tempo. Então, querendo ou não, tudo que tem massa curva o espaço-tempo. Mas, então você pode afirmar que, por exemplo, num universo assim, você tem dois feixes de luz, e aí esses feixes, eles meio que passam um por cima e um por baixo do buraco negro, e como o buraco negro distorce o espaço-tempo pra dentro, esses feixes de luz podem se encontrar? Talvez, sim. Só que você tá pegando numa escala pequena. A gente tá falando do formato do universo em uma escala total, assim. Se você somar todo o espaço-tempo que nós temos, ele é aproximadamente plano, pelo menos o universo observável. Quando nós falamos do formato do universo, a gente tá falando da curvatura dele em larga escala, não em pequena escala, porque em pequena escala, obviamente, algumas vezes essas retas, elas podem se convergir ou se divergir. Alguns estudos mais recentes trazem, né, evidências que talvez provariam que o universo talvez seja um pouquinho aberto ou um pouquinho fechado, mas isso ainda tá sendo estudado, né, pelos cientistas. Mas e você? Qual formato que você acha que o universo tem? Deixa aqui embaixo. Você acha que o universo tem formato de dinossauro? Você acha que o universo tem formato de Fiat Uno? Bom, deixa aqui que a gente vai ler os comentários, vai dar o like no comentário de vocês. Mas assim, gente, vocês já pararam pra pensar, se a gente tá se perguntando qual que é o formato do universo, a gente basicamente tá se perguntando se o Teorema de Pitágoras vale pra escalas cosmológicas, né, escalas muito grandes. É basicamente isso que a gente tá se perguntando, se a soma dos ângulos internos de um triângulo em escalas cosmológicas é igual a 180 graus. E é isso, gente, se vocês tiverem alguma dúvida, não esqueçam de comentar aqui embaixo, tá? A gente vai estar respondendo. Não esqueça de dar o like, se você ainda não deu like, também não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho das notificações. Galera, uma dica bem legal agora pra vocês, a gente fez um e-book, nesse e-book a gente compilou várias dicas e métodos de estudos que a gente usou pra passar nos vestibulares, e essas dicas vão acelerar muito o estudo de vocês, vai fazer render muito mais, e a gente fez isso tudo no e-book. Eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição o link do e-book, se vocês quiserem adquirir, clica lá, assim vocês também vão estar ajudando muito o nosso canal, e é isso, gente, valeu. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Fui!